você? Eu sou o homem do mal. Nunca vou te soltar. Eu quero soltar. Eu não acho. Tem. Agora, Homem-Aranha, tem uma polícia. Você quer lutar comigo, sua polícia? Olha só, eu sou só do bem. Eu quero ser seu amigo. Tá bom. Ok, eu vou tentar achar ele. Ah, também. Eu vou soltar rápido. Tô desconfiando. Ok, então eu vou tentar achá-lo.